A gente vai direto para Brasília, porque a justiça deu ganho de causa a Anderson Torres no processo dos salários. Bruno Pinheiro já conosco para trazer mais detalhes a respeito disso. Bem-vindo, Bruno. Ótimo dia a você também, a quem nos acompanha, viu? Nelson Kobayashi, sempre uma alegria, uma honra e uma satisfação. R$ 87.560,67. Isso que estava num processo administrativo na sede da Polícia Federal, exigindo então que fosse feita a devolução justamente de cerca de 4 meses de quando Anderson Torres ficou na sede ali da Polícia Militar, no 4º Batalhão, ficou detido e recebendo o seu salário ainda. E aí, diante disso, acabou sendo iniciada uma investigação, um processo administrativo exigindo a devolução de todo este valor, que era o salário de Anderson Torres como agente, então, da Polícia Federal, como servidor. E aí, os seus advogados apresentaram um recurso e agora, alguns minutos, chega, então, o entendimento da Justiça. Uma decisão alegando, então, essas razões e já intimando imediatamente que seja totalmente suspenso a exigibilidade da cobrança realizada pela União a título de reposição ao erário que é feita em razão de cumprimento de uma decisão. Então, para a gente entender, esse valor de R$ 87 mil que estava sendo exigido, uma devolução de Anderson Torres, que ele recebeu enquanto estava no 4º Batalhão da Polícia Militar, está suspenso então. Os seus advogados receberam essa informação, eu cheguei a ter acesso a esta decisão, inclusive a este recurso também inicial, e recebe com certo alívio. A gente reforça que a investigação ainda continua. Anderson Torres é citado em outras oitivas, inclusive naquele esquema que tinha um núcleo, que ele estava numa espécie de uma assessoria jurídica, mas agora emplacando esta vitória. A devolução do salário de um pouco mais de R$ 86 mil reais não será mais necessário à União, viu, Nelson Kobayashi? Tá aí as informações direto de Brasília com o Bruno Pinheiro, com a informação de que Anderson Torres teve uma vitória temporária na justiça. Obrigado, viu, Bruno? Gente, vocês viram aí? Anderson Torres conseguiu uma vitória na justiça para não precisar devolver os salários enquanto estava preso, Diegão. Mas é uma decisão liminar, viu? Sim, é uma decisão liminar, Koba, mas tende a ser mantida, porque isso é jurisprudência, de certa forma, pacificada no Supremo Tribunal Federal. Nesse caso em que a pessoa é afastada do cargo enquanto responde a um processo e, com isso, segue recebendo seus salários, acontece. O Anderson Torres, é claro, acaba virando notícia, acaba caindo aí no clamor da imprensa por causa do envolvimento dele com todos esses processos ligados ao 8 de janeiro, a ex-presidente Jair Bolsonaro. Mas nada de novo quando a gente fala de justiça. Como eu disse, jurisprudência pacificada do TJ, essa liminar tende a ser confirmada. Pepe. Não, concordo com o Diego, né? Concordo com o Diego. É uma jurisprudência pacificada já, né? Realmente ele foi afastado do cargo não porque ele queria, né? Porque a justiça estava investigando, ele foi preso de forma preventiva, né? O abuso do uso das prisões preventivas, não é? E ficou preso por 2, 3 meses, né, se não me engano. Quatro meses. E com isso, ele tinha o direito de receber o salário dele. O que poderia ter sido feito, mas não foi feito, era o governador ter exonerado ele, né? Por conta da investigação. Não, mas isso é a Polícia Federal, viu? Polícia Federal, salário de policial federal, que ele é delegado. Antes de ser secretário de Segurança Pública do Distrito Federal, ele já era um delegado de Polícia Federal. Não foi por conta do salário dele como Não, salário como delegado de polícia. Ah, entendi. Delegado de polícia. Agora vamos mudar o foco aqui. Juridicamente já falaram os colegas. A figura política do Anderson Torres. Um cara que foi ministro da Justiça. Um cara que foi secretário de Segurança Pública do Distrito Federal. Ficou preso. Você se lembra a condição em que ele saiu da cadeia? Não dá entrevista nenhuma. Está respondendo ainda a tantos processos em liberdade, mas com muitas restrições, né? Com uma série de monitoramentos, enfim, uma série de cautelares. São agora 10 horas e 31 minutos. Quem está voltando da rádio, a gente está falando aqui da situação do Anderson Torres, que teve uma vitória parcial na justiça. Ele não vai precisar devolver o salário de delegado referente ao período em que ele esteve preso. Mano Ferreira. Olha, no âmbito político, o que a gente pode dizer é que, para o campo mais ligado ao ex-presidente, ele continua com bastante prestígio. Agora, para a sociedade de forma mais ampla, é bastante complicada a situação dele, porque ele está com a imagem vinculada à ideia, à tese, de que ele era um jurista do golpismo.
Então, se de fato ele foi um jurista do golpismo, alguém que estava tentando dar assessoria jurídica para dar áreas de legalidade a um possível plano de golpe de Estado, isso é gravíssimo e inabilitador do ponto de vista político, né? Perde as credenciais democráticas alguém que está usando o seu conhecimento jurídico para sabotar a democracia. Então, esse tipo de situação só vai se concretizar quando os processos ligados à investigação do golpe de Estado forem concluídos com o devido processo legal, com ampla defesa, para que a gente saiba, de fato, se ele se comportou dessa forma como a acusação coloca ou não. Meus amigos,